Emoção. Cultura. Tradição. 29º Festival Folclórico Benjaminense, dias 6, 7 e 8 de agosto. A magia do folclore e a energia das galeras num cenário encantador. Eu sou Mangangá. Aqui é corajoso. Eu sou vermelho e branco. Uma voz a cantar. Presença das estrelas nacionais. Marília Tavares. Pois só eu parar de te dar palco, de te dar moral. E Nadson, o Ferinha. Liga louca, pra mim tanto faz. Manda um zap, mensagem no PC. Além dos talentosos Patrick Araújo, levantador de toadas do Caprichoso. De braços dados até o fim. Liberdade é arte e triunfa e voa. E Sebastião Júnior, levantador de toadas do Garantido. Toda vermelha, essa arena vai viver. As melhores bandas locais também participam dessa celebração cultural. 29º Festival Folclórico Benjaminense. Emoção e arte.